E hoje estou aqui na minha fazenda. Mostrar aqui minha fazenda. Isso daqui é tudo meu, minha fazenda aqui, ó. Aqui tem o pezinho de limão. Ali eu tenho, que eu planto banana, porque eu adoro banana, tem pé de banana aqui do outro lado de cá. Ali tem pé de laranja, que eu planto plantação de laranja. Aqui eu vou mostrar pra vocês o porco que eu tenho aqui, ó. Aqui, ó, chega pra cá, chega, tem um porco aqui, que eu cuido, que eu sou uma pessoa que cuida dos porcos, ó. Porco. Beijo, vai aparecer na televisão, amor. Ah lá, viu? Então, a gente vai andar aqui nesse sítio. Vou mostrar pra vocês como é que é esse ambiente aqui de roça, porque vocês que me veem na cidade não sabem que minha vida é assim, ó. Trabalhando na roça, vocês veem minha mão toda cheia de calo, de tanto mexer com mato, que eu mexo com mato. Então, como vocês podem ver, ó, nós temos aqui um sítio bem grande onde eu faço minhas plantações. E nunca tinha revelado pra vocês isso. Então, essa é uma revelação que eu tô fazendo agora pra vocês. Sou uma pessoa da roça. Ali tem um povo ali, ó, assaltando minha roça. O pessoal tá assaltando aqui. Mas tudo bem. Vamos olhar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Vamos andando aqui, ó. Vamos correr um pouquinho aqui no meio do mato. Pra vocês verem a dimensão que é essa roça. Olha como é que é grande aqui, ó. Então tudo isso eu tô plantando, tô fazendo plantações. Logo, logo vai estar tudo plantadinho, vou plantar mais coisa. Então eu tô com uma equipe muito grande fazendo um trabalho efetivo aqui nesse espaço, nesse sítio. Então é isso, galerinha. Vocês aí que gostaram aqui do meu sítio, deixe seu like, deixe seu joinha aí, que é importante. E vou estar, assim que tiver tudo plantado, eu vou trazer mais vídeos. E agora eu vou começar a colher um pouco de limão, porque aqui a gente tem muito pé de limão. Eu que planto limão, ó. Isso aqui é um pé de limão que eu plantei, ó. Pezinho de limão. E vou continuar aqui meu trabalho aqui, tá? Um beijo pra todo mundo. E tchau.